é na Disney Store. Onde é magia. É verdade. Estamos sentados nos banquinhos minúsculos ao lado da Tatiana da Sainz. Para, fica-te para ali, Tatiana. Olha, quando era o Zantro? Daqui a um bocado vai dar. Venhas e fuck. Olha, assim não vai. Tatiana está muito que eu estou na frente. Vamos chamar as nossas lá para ti. Vamos chamar as para ti. Ai, que fofinhos. Vou vestir assim a minha filha. Hã? Fica-te bem. Eu acho que está um bocadinho pequenino para o teu também. Está um bocadinho pequenino. Ai, daqui um bocado vai dar assim de fora. Não querem ver? Ai, quero. Isto não vai dar para pôr no YouTube. Olha, oh, Ana, nós, isto não dá para pôr no YouTube, tens a noção? Dá. Dá? Ana, põe-te aí, dança! Está na frente, Tatiana, dança! Vá lá! Faltam 32 segundos! Ok, adivinhem. Onde está o meu? Onde está o meu? Aqui! Atrás! Falta! Hein? Ah, depois vamos dançar na montanha? Sim. Ela grava? Será que é que é que dá para ler? Tem 10! Espera! Vamos ficar aqui no 9, 8, 6, 3, 5, 4, 3. 2, 1, vai lá, Ana. Eu não sei o que está a fazer. Dar e vender. Já tens um cascar. Está aí a dizer no dicionário. Mas são diversas, não preciso de ser milionário. Olha, as coisas por aqui estão bem assim. Tenho os livros que eu não posso ler. As pedrinhas estão caladas, as cafés estão fechadas. Que mais fala um funcionário crer? Mas não tenho ritmo. Não tenho ritmo. Eu não tenho nunca esse cara, estou fazendo bem chama. Estou apaixonada pelo fã. Principalmente quando ele fala, fico mesmo. Quanto é que falta? Não tenho ritmo. Olha, passa ao contrário de ti. Vamos, fazemos ao contrário. Nova geração. Olha para aquilo que estou a ver. Está giro, está giro para ser vídeo, não está? É isso, vamos ver essa música. Olha lá que anda. Fado. Quando você chegar a casa, tudo desaparece. Canta, cabestita, canta. Eu sou malvado. É meu real poder. Eu esqueço uma praia no quintal. Uma praia no quintal.
Estamos a mostrar o meu amigo. Eu sou malvado. Olha as comadres. Ai, meu Deus. Mas não é por isso que eu sou então. É meu Deus, eu sou malvado. Não sei se vocês vão dançar na montanha. Mas sim. Também queria fazer a dança. Deixei. Sem minha puta. Olha, o Lucas Silva é muito giro. Está ali ele. Está ali ele. Ah, para ter isso, que se não danças, danço eu. Vocês sabem a dança, sabem? Acho que deve ser um filme. É, é. Ai, Lucas! Desculpa. Já se perderam? Cola Paranoid. É linda mesmo. You're like a puppet with an expectation. Ela tá me mentira. Telefone. Agora é.
Ok, Ana.